Olá gente, tudo bem? Então, eu estou sendo voluntário aqui no Ironman Brasil, aqui em Floripa. Eu vou mostrar um pouquinho de como que é trabalhar como voluntário na parte do Bike Check-in. Dá só uma olhada. Então, eu já estou voluntária já, eu acho que já faz uns 5 anos seguidos no Ironman. Adoro esse ambiente e participar de ser voluntária, eu passei a ser triatleta também e a gente convive o dia a dia aqui com eles, né? Esse dia que é importante e é isso, amo esse ambiente, eu sofro com eles. Então a gente está ajudando como voluntário no Bike Check-in. A gente acompanha o atleta até o número da sua bike, para ele guardar a sua bike e ir para a prova amanhã.